Queridos amados, pode sentar. Meus queridos, nós queremos fazer menção de um texto bíblico, do versículo da palavra de Deus. Salmo 66, versículo 16 diz: Vinde vós, todos que temeis ao Senhor, e vos contarei o que ele tem feito à minha alma. Em uma das Bíblias diz: Vinde e ouvi e contarei o que o Senhor tem feito por mim. E essa noite o pastor Donizete fez exatamente isso. Convidou a todos amados, a Igreja de Cristo, companheiros, amigos, para expressar um louvor de gratidão a Deus pelas bênçãos recebidas. E aqui estamos nós gratos ao Senhor pelas bênçãos alcançadas da parte do Senhor. Não obstante as tonturas que o pastor já se expressou. Talvez, pastor, alguém não entenda essa expressão, mas aí, como Jesus tinha os seus, nós entendemos parte dessa sua expressão. Mas, amado, assim como o pastor, ele usou dessa expressão de gratidão a Deus, a Igreja de Cristo também tem um louvor de gratidão, uma expressão de louvor a Deus essa noite, para agradecer ao Senhor. No último dia 30 de julho, nosso pastor ele completou mais um ano de vida. E essa noite também nós temos um louvor, nós temos uma expressão de gratidão ao Senhor pela passagem de mais um ano de vida do servo de Deus. E a Igreja de Cristo, os departamentos, as congregações, enfim, a Igreja de Viçosa, quer também expressar gratidão a Deus por mais um ano de vida do nosso pastor. Eu costumo dizer o seguinte, querido, quando assim fazemos, nós não estamos usando uma atitude ou uma ação de paparico, nem tampouco de bajulação. Nós fazemos isso porque a Bíblia diz: honrai os vossos pastores. Quem diz amém? E essa noite nós queremos agradecer a Deus por mais um ano de vida que o Senhor concede ao servo do Senhor. Nós gostaríamos muito de ter feito esse trabalho no dia do aniversário do servo de Deus, no entanto, nós estamos aqui com o trabalho do piso da igreja e não podemos fazer assim, mas essa noite nós já ouvimos a palavra de Deus, glorificamos ao Senhor, sentimos a sua presença, ouvimos a sua voz e agora queremos agradecer a Deus com algumas homenagens do departamento das congregações por mais um ano de vida do nosso pastor. E a Igreja de Cristo em Viçosa expressa gratidão. E assim sendo, nós queremos convidar nosso presbítero Sebastião Ramalho para representar os obreiros aqui do campo de Viçosa para prestar a sua homenagem. Ele estará prestando a sua homenagem ao pastor Donizete, representando os obreiros aqui do campo. Meus amados irmãos, a paz do Senhor. Isto procede do Senhor e é maravilhoso aos nossos olhos. Amém? Meus queridos e amados irmãos, a Igreja do Senhor está reunida nessa noite para parabenizar o nosso pastor pela passagem do seu aniversário. Mas eu quero dizer que nós
também, além de estarmos aqui parabenizando o nosso pastor, nós também estamos sendo parabenizados pela vida dele e por tudo que ele tem feito aqui. Ele vai completar 8 anos que pastoreia esta igreja aqui em Viçosa. E durante esse tempo, ele ainda não parou. Ele não parou de fazer. Ele tem feito muita coisa. E eu quero dizer que ainda tem muito chão pela frente para o senhor percorrer. O senhor está novo, mais novo do que eu, e tem muito chão a percorrer. Se não acontecer aqui, com certeza acontecerá em outro canto. E eu quero dizer, pastor, que o senhor é um gigante. É um gigante. Faço as palavras do presbítero Efigênio. Estou dizendo isso não com hipocrisia, mas estou dizendo isso de coração. Não por bajulamento, mas elogiando, porque o senhor merece elogios. E elogiar é bom, e ser elogiado também. E eu quero deixar aqui 2 versículos para o senhor. No livro de Eclesiastes, veja aqui o que o sábio Salomão diz. Eu marquei esses 2 versículos para oferecer ao senhor. Goza a vida com a mulher que amas, todos os dias da tua vida, os quais Deus te deu debaixo do sol, porque esta é a tua porção nesta vida, pelo trabalho com que te afadigaste debaixo do sol. Tudo quanto te vier a mão para fazer, faze-o conforme as tuas forças, porque no além, para onde tu vais, não há obra, nem projetos, nem conhecimento, nem sabedoria alguma. São esses versículos que eu ofereço ao senhor. Eu já parabenizei no dia do aniversário dele, mandei uma mensagem para ele, e quero parabenizar o senhor novamente, lhe desejando muito sucesso na sua vida pessoal, ministerial e espiritual. Que Deus lhe abençoe mais e mais. Amém? E aqui nós temos aqui uma lembrança. Aqui é uma lembrança de todos os obreiros do campo, presbíteros, diáconos e auxiliares que fazem a igreja do Senhor aqui em Viçosa. Está aqui. Thank you.